Eu fiquei sabendo de um babado. Me desculpa, qual? Eu soube de uma coisa meio comprometedora sobre o marido da Chelsea. Eu não vi com os meus próprios olhos, mas eu tenho provas por escrito. Eu acredito nessa pessoa porque eu conheço ele desde sempre. E ele mora no mesmo prédio onde isso aconteceu. Deixa eu te mostrar. Ai, não. Porque eu sou uma garota que trabalha com fatos. Tá, ele perguntou se eu conhecia o namorado da Chelsea. Marido. Ele que disse isso. Aí eu disse marido. Ah, tá. O cara branco rico. É, ele tava no meu saguão com uma das moradoras. Olha aqui. Ele tava no saguão do W.